Temat, który dzisiaj będziemy poruszać. Tema, którą vamos refletir hoje. Rodziny zbawieni w Chrystusie. A família salva em Jesus Cristo. Będziemy czytać Dzieje Apostolskie na początku. Vamos ler no princípio o livro de Atos dos Apóstolos. 16. 16. Od 10:31 do 24. A partir do versículo 31 até 34. A oni rzekli: uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. E eles disseram: crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo tu e a tua casa. E gostili słowo pańskie jemu i wszystkim, którzy byli w jego domu. E pregaram a palavra do Senhor e a todos os que estavam em sua casa. Tenha godzina w nocy zabrał ich ze sobą, obmył ich rany i zaraz został ochrzczony i on i wszystkie jego domownicy. Tomando-os ele consigo naquela mesma hora da noite, lavou-lhes os vergões e logo foi batizado ele e todos os seus. E prowadził ich do swego domu, zostawił stół i weselił się wraz z całym swoim domem, że uwierzył w Boga. E levando-os a sua casa, lhes pôs a mesa e, na sua crença em Deus, alegrou-se com toda a sua casa. Então, isso é uma vida que ele é. Texto Bíblia não move o rúgido suda e pequena vida gente as duas pentego. É maravilhoso, é incrível quando a Bíblia Sagrada nos conta sobre diferentes milagres que aconteceram através do Espírito Santo. Apóstolo Piotr, viu o vinjone tego contexto? O apóstolo Pedro estava preso neste contexto bíblico. E esposo cudovni, przez Boży moc, został uwolniony. E de uma maneira milagrosa, do Deus foi livrado. E tem żołnierz rzymski, który pilnował, ten straż, pilnował więzienia, wystraszył się, ponieważ drzwi otwierały się, kajdanik z ich ręką padały. Porque também o guarda desta prisão ficou totalmente admirado e também cheio de medo, porque as correntes que estavam sobre Pedro saíram e ele pode sair da prisão. E esse contexto se resume em que podem, nedaleko czasu, nedużo czasu. E deste contexto entendemos que num tempo muito curto tem straż. Wystraszył się oczywiście, że oni uciekli i powiedział: co mamy robić, mężowie Boże? I o guarda desta prisão ficou com muito medo, e porque eles saíram da prisão e disse: o que eu tenho que fazer sobre estes homens de Deus? E apóstolo ouviu-lhe: uwierz w Jezusa i będziesz zbawiony twój dom. E os apóstolos disseram: crê em Jesus Cristo, tu e a tua casa, e serás salvo. On creu em Jesus. On uvierzył w Jezusa. Então ele acreditou em Jesus Cristo. Ele creu em Jesus Cristo. E contexto mówi, że cała rodzina została zbawiona. E o contexto então conta-nos que toda a família foi salva. Czytaliśmy ten tekst na początku, bo nasz temat jest rodzina zbawiona w Chrystusie. Lemos esse texto no princípio porque o nosso tema é a família salva em Jesus Cristo. Pamiętaj, że Bóg chce zbawić każdy członek twojej rodziny. Lembre-se que Deus quer salvar cada membro da tua família. Jeśli w twoim domu tylko ty jesteś osoba zbawiona w Chrystusie, se
Eis apenas tu em tua casa, salvo em Jesus Cristo. Bóg daj tobie dzisiaj na nowo obietnicę. Deus dá-te de novo uma promessa hoje. Że twoja rodzina mogą być zbawieni. Que a tua família pode ser salva. Że przez ciebie przede wszystkim będzie świadectwo, jeśli ma okazję, możesz głosić Ewangelię. Que através de ti haverá testemunho. E tens mais gostos de Evangelho. E também podes pregar a palavra. E onde mogam pokutować i przyjmować Jesus Cristo. E eles podem se arrepender e serem salvos em Jesus Cristo. Nem przestań modlić o swoją rodzinę. Não deixe de orar pela sua família. Na wstępne wprowadzenie chcę wam powiedzieć. E como continuação da introdução, quero dizer-vos. Że na początku z powodu grzechu Adama i Ewa, no princípio, por motivo do pecado de Adão e Eva, my tego wiemy, że grzech sprowadził przekleństwo na wszystkie rodziny świata. Nós sabemos que o pecado trouxe maldição sobre todas as famílias do mundo. Nie tylko przekleństwo, ale wiele przekleństwo. Não só maldição, mas muitas maldições. Ale my wiemy, że żyjemy czas łaska. Mas nós sabemos que vivemos o tempo da graça. E w Jezusie Chrystusie. E em Jesus Cristo. Wszystkie rodziny mogą być błogosławione. Todas as famílias podem ser abençoadas. Pan Jezus Chrystus pokonał wszelkie odmiany przekleństwa, które istniały z powodu grzechu. Jesus Cristo venceu todo tipo de maldições que estavam sobre as famílias. Wszystko przekleństwo zostało zbite na krzyżu razem z Chrystusem. Todas as maldições foram pregadas na cruz junto com Jesus Cristo. Teraz delikatnie będziemy zobaczyć błogosławieństwa, jakie Bóg ma dla rodzin. E agora, assim, delicadamente vamos ver as bênçãos que as famílias têm em Jesus Cristo. Pierwszy ponto, który poruszam. O primeiro ponto que vou refletir. Błogosławieństwa dla wszystkich rodzin na ziemi. Bênção para todas as famílias na terra. Każdą rodzinę, która jest albo powstaje, Bóg ma przygotowane błogosławieństwo dla tych rodzin. Cada família que nasce, Deus tem preparado alguma bênção para eles. Warunek jest tylko jeden. A condição é apenas uma. Jest pokutować, narodzić na nowo, przyjmować Jezusa Chrystusa. Arrepender-se, nascer de novo e acreditar em Jesus Cristo. I w taki sposób Boża obietnica i Boże plan wypełnią się w domu, w rodzinie. Desta maneira, o plano de Deus pode completar-se, pode realizar-se na vida de cada família. Pierwszy Mojżeszowa 12:3. A primeira de Gênesis, sim? Gênesis 12:3. Gênesis. 1 Mojżeszowa 12:3 jest napisane. Ja tylko brałem kawałek wersetu. W tobie błogosławione będą wszystkie narody ziemi. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. Taka była obietnica Pana dla Abrahamowi. I esta foi a promessa de Deus para Abraão. To jest potężna obietnica przez Abrahama. Isto é uma poderosa promessa de Deus para com Abraão. Która wypełniła się właśnie poprzez Chrystus. Realizou-se, que completou-se em Jesus Cristo. I teraz będziemy czytać z Galacjan, rozdział 3. I agora vamos ler Galatas 3. Na wersety 8, 9, potem 14. O versículo 8, 9 e também 14. Zobaczymy, czy faktycznie te błogosławieństwa wypełniły się poprzez Jezus Chrystus. Então vamos ver se estas bênçãos foram realizadas, foram completadas em Jesus Cristo. Versículo 8. Versículo 8. O versículo 8. A pismo, które przewidziało, że Bóg z wiary usprawiedliwia Boga, poprzednio zapowiedziała Abrahamowi: w tobie będą błogosławione wszelkie narody. Ora, tendo a Escritura previsto que
Deus havia de justificar pela fé os gentios, anunciou primeiro o Evangelho a Abraão, dizendo: todas as nações serão benditas em ti. Так весь ті, хто рісав людьми віри, достимпуєм богословенства з віжонцем Абрахамом. De sorte que os que são da fé são benditos com o crente Abraão. Versículo 14. Aby błogosławieństwo Abrahamowe przyszło na pogan w Jezusie Chrystusie, my zaś abyśmy obiecanego ducha utrzymali przez wiarę. E o versículo 14. Para que a bênção de Abraão chegasse aos gentios por Jesus Cristo, e para que pela fé nós recebamos a promessa do Espírito. Vês, pelas viara me que de beliche poganame, beliche que de poganame. E então, pela fé, nós ainda, quando éramos pagãs, chamovalishme Jesus Cristo, pelas viara. Recebemos a Jesus Cristo pela fé. E que de me chamovame Jesus, to chamoeme shelkom bogoslavenstvo nebios grandes. E quando nós recebemos Jesus, também recebemos todas as bênçãos celestiais. Каждом благословенство, которое мы получаем, пришедшись до родина, я утимую. Cada bênção nós recebemos. Cada bênção que preciso para a família, para a minha família, então eu recebo. Abraão, meu bich, já estou povoando o bich por mentirime, para patriarca. Abraão também foi também eleito para ser o patriarca. Abraão tinha juntos foi em nome de autoridade. Abraão também tinha de ordenar a sua casa com autoridade. Bíblia tem menos um bojo que todos juntos foi dom de autoridade do Abraão. Ser um homem de Deus que pode dirigir, pode ordenar a sua casa com a autoridade de Deus. E todos rubros danas, chonge nanas, menjove boje tem autoridade. E também isso para nós, isso também cai para nós que os homens de Deus devem também com autoridade dirigir a sua casa. Abraão vepeu nas foi povoania, paz doce. Abraão realizou, completou o seu apostolado muito bem. E terás hoje na mente o povo nosso. E também cai em nós esta responsabilidade. Читаем разы первый Божешова 18:19. E vamos ler também juntos Gênesis 18:19. Vibramos go povem abis na casa своим sinos своим домов своим по собе щеч дорога пана аби заховали справедливость и право так. Iżby Pan mógł wypełniać względ Abrahama to, co nim powiedział. Porque eu o tenho conhecido, que ele há de ordenar a seus filhos e a sua casa depois dele, para que guardem o caminho do Senhor, para agirem com justiça e juízo, para que o Senhor faça vir sobre Abraão o que acerca dele tem falado. Więc ciąży nie tylko na tata, tak? Ojciec w domu, ale również na mama i na każdego z nas, którzy jesteśmy chrześcijanami. I então não só cai no, esta responsabilidade no pai, mas também na mãe e em todos os membros da família. Którzy są chrześcijanami. Que são cristãos. Aby w dalszym ciągu następne pokolenia służyli Bogu. Para que continuamente a próxima geração possa também servir a Deus. Então, eles têm 20 bogosfavenças da rodina. E esta é uma das grandes bênçãos para a família. Часами ружьи бива в дому, часами не есть вина тата и мама, але eles детьку вибира свят. É muito complicado às vezes em casa, há diferentes casos. Às vezes não é culpa da mãe ou do pai, mas é o filho ou a filha que procura o seu caminho próprio. Chuca a chata. Vai para o mundo, sim. Але навіть пам'ятай о тим, навіть тебе пром Боже, аби так не було, але же де ведаєш же, є десь пан дідько
Queira Deus que não seja assim, mas se um filho ou uma filha não quiser servir a Deus, tem que confiar no, na promessa de Deus para ti. Pewnego dnia Bóg dotyka ta osoba, ona pokutuje i wraca, bo przyjdzie do Chrystusa. Certo dia Deus vai tocar de novo este filho, esta filha i vai voltar para o caminho exato. To samo jak Abraham miał ogromną odpowiedzialnością. Assim também como Abraão teve uma grande responsabilidade. Tak się jest również w obowiązku, né, zarządzania za biskupów, za diakonów. Assim também é a responsabilidade de gerência de um diácono, de um bispo. Aquela pessoa que tem uma chuva, ali tem o caso só para que surge Jesus. Não só a pessoa que está a dirigir uma obra de Deus, mas todos os crentes. Para cada família que nós chamamos de vizinhos, somos tego povoamento. Para cada família que são chamados cristãos, então cai esta responsabilidade sobre eles. Kiedy jedni wierzącego człowieka traktuje słowo Boże z lekkością, z lekceważenia, quando um membro, um cristão trata a palavra de Deus com leviandade, będą konsekwencje potem. Então haverá também consequências. To w imieniu Jezusa nie rób tego. Então em nome de Jesus não faça isso. Zauważyliście, że ostatni czas Bóg cały czas tutaj bardzo subtelny, mocno i przez ducha pociąga nasze uszy? Já verificamos aqui neste lugar que Deus de uma forma subtil ou também assim poderosa tem puxado-nos as orelhas. Bóg powoła nas do odpowiedzialności na żywane chrześcijaństwo. Deus chama-nos para esta responsabilidade que é chamado cristão. Pierwszy list do Tymoteusza, 4 rozdział, 24. A primeira carta de Timoteus, 3:4. Który by własnym domem dobrze zarządzał, dzieci trzymał w posłuszeństwie i wszelkiej uczciwości. Que governe bem a sua própria casa, tendo seus filhos em sujeição com toda a modestia. Nie tylko dzieci nie lubią dyscypliny od rodziców. Kara, dyscyplina. Não só as crianças não gostam disciplina através dos pais. Ale generalnie my ludzie nie lubimy dyscypliny. Mas no geral nós como pessoas também não gostamos de disciplina. Często nam wykać, kiedy ktoś nas napomina albo pokazuje droga właściwa. É difícil engolirmos, sim, quando alguém faz-nos lembrar do caminho correto. Mas é melhor estar com pessoas que podem, assim, fazer-te lembrar do caminho exato do que pessoas que te engrandeçam. Lepiej, tak słowo Boże mówi. É melhor, assim a palavra de Deus diz. Ewangelia Jana, rozdział 14, werset 2, tylko pierwsza część werset, nie? Ewangelia de João. 14, 2. Ok. 14, 2. W domu ojca mego wiele jest mieszkań. Na casa de meu pai há muitas moradas. To ma znaczy, Bóg ma przygotowane miejsca dla każdego z naszych członków rodziny, każdego z nas. O que quer dizer que Deus tem preparado lugar para cada de nós, para cada membro da família. Bożą wolą jest zbawienie całej ludzkości. A vontade de Deus é a salvação de toda a humanidade. My wiemy, że nie wszyscy będą przyjmowali Jezusa Chrystusa, tak? Sabemos que nem todos vão receber a Jesus Cristo como seu único Salvador. Ale wolą Bożą jest, aby wszyscy byli zbawieni. Mas a vontade de Deus é que todos sejam salvos. Dlatego posłał swego syna na świat, aby umierać na krzyżu. E por isso mandou seu filho para morrer na cruz, para que pudesse salvar todos. Jana 16 o tym mówi, nie będziemy czytać, znamy. João 16, assim diz, não vamos ler. Więc przyjmuj tego słowa, członku twoja rodzina mogą być zbawieni.
Então, receba esta palavra que continuamente a tua família pode ser salva. E nasce títio turismo male, bando te as ruas surgir de bogo, bando. Os nossos filhos que ainda são crianças também poderão servir a Deus. Vê que tu estejas em Modjeje, este que são chlube, a utopia da praia de chlube. Tô salvo bem que nisso é para ti. Vocês que são jovens, que já são casados ou vão casar-se, também os vossos filhos poderão servir a Jesus. Vem se peste ponto, meu. Bogos favens para a xisca rotina estada. Então, o primeiro ponto foi bênção para toda a família na terra. E o segundo ponto que tu puxaste? E o segundo ponto que vamos já tomar em conta? Rotine, o salon, outros nistênia. Famílias salvas da destruição. Delicado que morro em outros pedidos de para o psicólogo de Belém, né? Delicadamente falando, vamos usar alguns exemplos da Bíblia. Mas o sentido da vida para nós é assim que. Servimos a Jesus Cristo como devemos. Então, todas as bênçãos vêm para a família. Se não servirmos a Deus como devemos, então vão pesar em nós certas maldições. E de outra forma falando, se falamos de famílias salvas da destruição, sobretudo esta destruição através do pecado. Da condenação. Não vamos sermos assim destruídos através desta condenação. Porque estamos em Cristo. E este espavione. Sou salvo. Maiorogia das bênçãos de mim, Jesus. E a minha família também será em nome de Jesus. Vieje e psimoje e pernego de ambago pouco tova de psimoje Jesus. Recebo isso e creio que certo dia a minha família vai crer em Jesus Cristo. Noé e a rodina. Noé e a sua família. Gênesis 7:1. Jeco panto noego. Veis do arque ti e sala donde fui, bo vidjaram e estes espadribe, chedemno, ifti pocolenio. Depois disse o Senhor a Noé, entra tu e toda a tua casa na arca, porque te hei visto justo diante de mim nesta geração. Bog se estás to samo skadeas po omni i o tebe dije. Deus, quero também dar este mesmo testemunho sobre ti e sobre mim também hoje. Bog se move ti és espadrive. Deus, quero dizer que tu és de justiça, justiceiro. Bendem bogoslav tvudom. E vou abençoar a tua casa. Bendem chovac od izdistenia. Vou guardar da destruição a tua casa. Rohani, que de Bog move, Bog vepelne. E queridos, quando Deus fala, então Deus realiza, Deus completa. Timai-me se esbojego sovo. Vamos nos firmar com a palavra de Deus. Hebreitikov, Edinastir Pshedem. E o livro de Hebreus 11:7. Przez wiara zbudował Noé. Ощежоне, судовни от тим, чего еще не можно было видеть, пеен бояжный, аркон для оцаления родини своей, через нее видел вырок на свят и удедичил справедливение, которое есть с вярой. Pela fé, Noé, divinamente avisado das coisas que ainda não se viam, temeu e para a salvação da sua família preparou a arca, pela qual condenou o mundo e foi feito herdeiro da justiça, que é segundo a fé. Basso, potente texto, potente Boga Sova.
uma grande palavra de Deus aqui. Bog powoła Noego. Deus chama a Noé. Abypił zwiastunem sprawiedliwości. Para que fosse assim o homem que avisasse sobre a palavra de Deus. Pregador da justiça de Deus. Pregador da justiça de Deus. Pośród tego pierwotnego pokolenia tamtego czasu. Entre a geração perdida daquele tempo. To samo my, kochani, którzy myślimy dziś, teraz. I assim a mesma coisa para nós, queridos, que vivemos neste tempo. Czy przypadek wy jesteście tutaj teraz? Será que é por acaso que vocês estão aqui hoje? Por um acidente? Nie ma przypadku. Tu jesteśmy tutaj, ponieważ Bóg tego pozwolił. Não é por acaso. Deus permitiu isso, que vocês estivessem aqui hoje. E słuchamy tego słowa teraz. E agora ouvimos esta palavra. Popatrz, co się dzieje na świecie. Então vejam o que está passando no mundo. Myślimy, że może być gorzej niż Sodoma i Gomorra. Parece-nos que pode ser até pior do que Sodoma e Gomorra. E Bóg wybrał ciebie. E Deus escolheu a ti. Bóg powołał ciebie. Deus chamou a ti. Przyjmowałeś powołania, jesteś zbawiony. Recebeste este chamado, és salvo. I Bóg chce przez ciebie zmienić wiele ludzi. I Deus, através de ti, quer mudar a vida de muitas pessoas. Jeśli będziemy prawdziwymi, wierzącymi ludźmi. I se sermos verdadeiros cristãos. Druga list Piotra, drugi rozdział, 25. A segunda de Pedro 2:5. Również starożytno, przepraszam, również starożytnego świata nie oszczędził, lecz ocalał jedynie ośmioro wraz z Noem, zwiastunem sprawiedliwości, zesławszy potop na świat bezbożnych. I nie perdoou ao mundo antigo, mas guardou a Noé, pregoeiro da justiça, com mais 7 pessoas, ao trazer o dilúvio sobre o mundo dos ímpios. Nie chcemy być za długo. To jest, każdy temat pięknie rodzi się, kiedy czytamy ten werset. Não queremos ser longos. Cada versículo que lemos é tema que descobre-se. Bóg chce ocalać wiele ludzi przez twoje życie. Deus quer salvar muitas pessoas através da tua vida. Przede wszystkim członków twojej rodziny. Sobretudo os membros da tua família. Opłaca się wierzyć i działać z Bożym Słowem. Então vale a pena crer e viver a palavra de Deus. Kiedyś mówił i powtarzam. Algum tempo atrás falei e vou repetir outra vez. Dzięki Bożej łasce. Graças a graça de Deus, a misericórdia de Deus. Bóg dał obietnicę, że moja rodzina będzie zbawiona. Deus deu esta promessa que a minha família será salva. Byłem kawalerem tamtego czasu jeszcze. Ainda era jovem solteiro naquele tempo. Ja uwierzyłem i około 75% mojej rodziny z bliskich, z daleka są nowe stworzenia w Chrystusie. Eu creio e já assim 75% da minha família próxima e também longínqua já são salvos. E Deus sabe porque escolheu a mim. Já não sou mais maior dia que eu sabia nem pedir visões, pedir palavras ao plano. Nenhuma pessoa da minha família que eu conhecia não era crente. Eram todos idólatras. E Bóg salvou-os. E Deus salvou-os. E quando movimos o Noé, o arca. E quando falamos sobre Noé, sobre a arca. On e a sua rodina vestem do arca, verdade? Ele e a sua família entraram para a arca, sim. Então, hoje me convido a obra de Cristo. Então, podemos dizer que é a imagem de Cristo. Tá que tipo, representa o Cristo. Algo que representa a Cristo, uma imagem que representa a Cristo. E zostali zbawieni tamtego czasu od potopu.
E então foram salvos do dilúvio naquele tempo. E que demos o meu Jesus Cristo à terra. E quando nós já recebemos Jesus Cristo agora, me esteve esvaziado e bendemos esvaziado. Postaímos esvaziado. Nós somos salvos e continuamente seremos salvos. E este bendito evento faz o quanto ao serviço. Se vamos perseverar até o fim, claro. E testemunha para a sua bênção da rodina. E esta é uma linda bênção para a família. Como o filme Teres de Book, este é o Valnia, a crônica da rodina ou dos Nistênia. Deus quer libertar, quer guardar a família da destruição. Já deixes que os Nistênia ou em pequeno. De certeza, sobretudo, desta destruição. Sobre o inferno. Kochani, wiele ludzi nie cierpi, nie potrafi słuchać słowa piekło, potępienia. Queridos, muitas pessoas não conseguem ouvir esta palavra sobre o inferno. Czy człowiek wierzysz albo nie wierzysz w piekle, nic nie zmieni. Se a pessoa acredita ou não acredita sobre o inferno, isso não muda nada. On jest i będzie. Existe este inferno e continuará a existir. E também de cada pessoa que desapomina o Boga. E cada pessoa que esquecer-se de Deus vai estar lá. Ale Pan jest dobiwa dla nas niebo. E Jesus Cristo escolheu para nós os céus. Musimy wejść do tego arka na niebo. Então temos que entrar para esta chamada arca. Jesus Cristo. Que é Jesus Cristo. Deve ser este posto, tá? Em certo sentido também a igreja. Somos membros do corpo de Cristo, ele é a cabeça. Na verdade, tudo bem, eu tive o chipado em Peixe Bojichova. Vamos também usar os exemplos de Gênesis. 19, 12. 19, 12 até 17. Pierwsze Mojżeszowe, 19, wersety 12 i potem wersety 17, tak? Okay. Wyprowadź z tego miejsca. Wyprowadź z tego miejsca. Bóg mówi do Abrahama, do Lota. Escapa de por tua vida. To ma znaczy, wyprowadź z tego miejsca, nie? Uciekaj. O que quer dizer que saia deste lugar. I werset 17. I o versículo 17. A gdy ich wyprowadził poza miasto, rzekł jeden: ratuj się, bo chodzi o życie twoje. Nie oglądaj się za siebie i nie zatrzymaj się cały w tym okręgu. Uchodź w góry, abyś nie zginął. To ma znaczy, anioł mówił dla Loty swoja rodzina. Okay. Porque já eu lhe fiz saber que julgarei a sua casa para sempre pela iniquidade que ele bem conhecia, porque fazendo-se os seus filhos escravos, não os repreendeu. Não, não. Esse é o ponto. Aqui tem este. Yes. Até o preto, sim. Talvez eu ouvi um erro, mas ok. Tudo é sobre, na tema Lot. Move o Lot. Esta é a palavra que fala sobre Lot, sim. E a Gorodina. E a sua família. A situação que de Miro checa de Sodoma e Gomorra. Nesta circunstância em que ele saiu de Sodoma e Gomorra. Ali, no contexto, não move que Ego Jona não suga o Boga. E neste contexto diz que a sua família, a sua esposa, não ouviu a Deus. E Ona... Posso ler agora aqui? 12. Então disseram aqueles varões a Lot: tens alguém mais aqui? Tenho o gerro e os teus filhos e as tuas filhas e todos quantos tens nesta cidade, tira-os fora deste lugar. E o versículo 17: e aconteceu que, tirando-os fora, disse: escapa-te por tua vida, não olhes para trás de ti, e não pares em toda esta campina, escapa-te lá
para o monte para que não pereças. Так, были послушны окружённого лота. Он опустил стержень гнева. Foram obedientes além da mulher de Lot, que foi para virou para trás, sim? E vieram стержень роди страти благословенства. E infelizmente muitas famílias também perdem assim as bênçãos. Já sabe ele chegou в родина пати стеч до на шляха и них за Иисуса. Às vezes um membro da família volta-se para trás e olha para o mundo e não quero saber de Deus. Vemos que a salvação é individual, né? Sabemos que a salvação é individual. Але кеде ойчич до глава дома, так? Або мама, або хтось чимал кредитів в дому, не служи Бога. Mas quando o pai ou a mãe ou uma outra pessoa que tem autoridade sobre a casa não serve a Deus? Bede podobre do capo na Juan Eli. Vai ser Eli. Como o sacerdote chamado Eli. Pierwszy Samuel, jak ci nasz napisane. A primeira de Samuel 3:13. Donasz mu, że ja osądzam jego dom na wieki za grzech, którym widział, że jego synowie zniważyli Boga, a on ich nie strofował, nie napominał. Porque já eu lhe fiz saber que julgarei a sua casa para sempre pela iniquidade que ele bem conhecia, porque fazendo-se os seus filhos as escravas, não os repreendeu. E isso voltamos para trás do que falamos, então cai sobre nós esta responsabilidade. Часами я завважу, не по моїй дітей, часами я ж невигодно, коли вимагаємо, мовимо, але то є на їх добре. Eu às vezes também vejo isso nos meus filhos, quando a gente exige, é algo assim incômodo. Mas é para o bem deles. Коли ми вимагаємо від сам себе, від інших, порива кохаємо та особа. Mas quando nós também exigimos de nós para com outra pessoa, é porque amamos esta pessoa. E se hoje o tempo lasca, teres que tu gemes com o costo. E se tivermos em conta o tempo da graça que a igreja agora vive, me esteste chronene o cerco de menos zoo, pres baranca crer Jesus. Nós estamos assim retidos, sim, guardados pelo sangue de Cristo Jesus. Na primeira noite, в Пасхе, в Египте. Por exemplo, na noite da Páscoa no Egito, cada rodinha została ocalona przez krew baranka. Cada família foi salva pelo sangue de Jesus. Krew baranka paschalnego. Ah, pelo sangue do cordeiro pascal. Cordeiro pascal. Pascal. Vemos que salvação é individual, né? Sabemos que a salvação é individual. Але коли я не служу Богу, як повинен, то замість попроваджу благословення в дому, то я приношу проклятие. Mas quando eu não sirvo a Deus como se deve, em vez de trazer bênção para casa, então trago maldição. Ele foi o Páscoa no Antigo Testamento. E se tivermos em conta Pascal no Velho Testamento, то є така символічне откупіння через барани Паскану, Ісус Христос. Е algo simbólico através de Jesus Cristo. Пасха є така розділ, откупіння через крев баранка. Este Pascal era algo assim como para que fosse comprado a vida das pessoas. Через баранка Божего. Por Jesus Cristo. Teraz Jana 1:29. Evangelho de Jana. E agora João 1:29. João 1:29. Napisano tak. Nazajutrz ujrzał Jezusa, to Jan Chrzciciel. I do niego rzekł: oto baranek Boży, który zgładzi grzech świata. No dia seguinte João viu a Jesus que vinha para ele e disse: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Então, o Antigo Testamento e o Novo Testamento,
para que situação? E no Velho Testamento e no Novo Testamento praticamente é a mesma coisa. Иначе алемога стикуена, ухожу хронич и свадени. De outra maneira, mas a palavra é a mesma, sim. Tem a ver com guardar, sim. E salvação. E a salvação. Viu toda a situação de que de Faraó porvala menjove o checa o de Egito. Але Джичи и жена мирисоша в Египте. Houve esta situação, circunstância em que Faraó permitiu que os homens pudessem fugir do Egito, mas que as crianças e as mulheres ficassem. Понибаш хебрейците, там тега та Фараон видял, че хебрейците врутсом и ще остане родина. Porque assim os hebraicos sabiam que Faraó sabia que os hebraicos haviam de voltar outra vez se a família, se as famílias ficassem no Egito. Mas Moisés não recebeu essa proposta, não aceitou essa proposta de Faraó. Moisés morreu ni, me e Jemi e nossa família também. Moisés disse: nós vamos e a nossa família também. Tem faraó representou o chato na dinastia. Este faraó então já representa o diabo nos dias de hoje. O não quer se tocar, quer destruir ele chonga a rodina, abre taque esposo, destruir a rodina. Ele quer assim mexer com um membro da família, assim destruir um membro da família, para que assim toda a família também possa ir. E terceiro estado em ponto, rodinhas vagando para Jesus. E o terceiro e último ponto, as famílias salvas por Jesus. Só se tiverem um velho psiquiatra no Velho Testamento de salvar os Jesus faz vagando. Temos muitos exemplos no Velho Testamento em que Novo Testamento. No Novo Testamento, desculpem, que muitas famílias foram salvas. Só para que todos os Jesus estavam esdrovieni, circuncidados, mártires. São exemplos de famílias em que um membro da família foi ressuscitado, ressuscitou e também foram curados. E pode ser uma rodinha na frente do Estego Bobodo. E depois, assim, toda a família já arrependeu-se, já foi salva. Estarei o chão no vódio, o duro chente. E foram também batizadas na água e pelo Espírito Santo. Fica a Cetnik Cornélio, né? Por exemplo, o centurião Cornélio. Cała rodzina rzymskiego oficera, który pan Jezus skrzeszał jego syna. Toda familia romana, em que o Senhor Jesus... Um oficial do soldado romano. Że Bóg skrzeszał jego syna, jego dziecko. Skrzeszał z matkę? Ok, ressuscitou dos mortos. O seu filho. E tu és pinto que tu pedimos no Velho Testamento. E isto é lindo quando vemos isso no Novo Testamento. Bóg obiecywał dać baranka, zbawiciela i tego wypełniał. Deus prometeu esta salvação e realizou isto, completou isto. Evangelho de João 1:28-29. To się działo w Betesdy. Za Jordânia, onde Jesus chodiu. Estas coisas aconteceram em Betânia, do outro lado do Jordão, onde João estava batizando. Na Zion, ujo Jesusa, e dão cego do negro, já contou para nem Bojo, que tu lhes guarde, já cristiata. No dia seguinte, João viu a Jesus, que vinha para ele, e disse: eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Prosto widzisz, kiedy my przyjmujemy Jezusa Chrystusa. I assim simplesmente já podes ver que quando recebemos a Jesus Cristo, quando nós recebemos a Jesus Cristo, nie tylko ja jestem zbawiony. Não só eu sou salvo, ale to jest szansa i możliwość dla całej rodziny, że mogą pokutować i przyjmować Jezusa. Mas também é uma possibilidade para toda a família, para que se possam arrepender e receberem a salvação de Jesus Cristo. Então esse povo da Bichinca mais para pouco tem dar esse bem. E este é motivo para já agradecermos a Jesus Cristo
por este dom da salvação. Wielu ludzi, albo większość ludzi, którzy znam, nawet tutaj obecny, muitas pessoas que conheço e mesmo os que estão aqui presentes, że przyjmowali Jezusa Chrystusa i Bóg że chciał działać i ciągle wrócili się na naprawdę. Receberam a Jesus Cristo e Deus começou a operar e também os membros da família começaram a converter-se. To jest znak, że naprawdę nawrócił się ten ktoś. Então isso é de verdade que alguém arrependeu-se e foi salvo. I Bóg zaczął działać, bo ta osoba zaczęła modlić, pościć, być świadectwem. Deus começou a realizar a sua obra porque esta pessoa que se arrependeu começou a orar, começou a jejuar e a glorificar a Deus. E tak na zakończenie takie mało wnioski teraz. E já no fim, uma pequena conclusão. Przedstawię słowo, zrozumie przede wszystkim jednego. Através de toda esta palavra temos que entender uma coisa assim. Że kiedy ja naprawdę służę Jezusowi Chrystusowi. Quando eu de verdade sirvo ao Senhor Jesus Cristo, kiedy ja służę Bogu, quando eu sirvo a Deus, ja jestem ocalony, eu sou salvo, pozostaję ocalony, continuamente fico salvo, i ta błogosławieństwa dotyczy cała moja rodzina. I esta bênção também toca toda a minha família. I to jest jeden z największych darów do Boga. I este é dos grandes dons que recebemos através de Deus. Zbawienia nasza i nasz dom. A nossa salvação e a salvação da nossa casa. Jakub wiem, że on bardzo martwy, w sensie tak, że bardzo pragnie, aby swoim przysłużyli Bogu. Jakub. O Jakub sabe que dá se vida que é um vaso prático, tem sentido máximo, a Deus pode dizer que surgiu Bogo. Está preocupado que as suas crianças também possam servir a Deus. E deseja, né? Deseja isso. Então é prazdiva para ganhar o nosso serviço. E esta é uma verdadeira assim desejo em nosso coração. Ale nem tem como é que tu estes brodite, se ele tinha esses dízimos, né? E mais um dízimo vai vir, né? Não só nós que somos pais, mas também se tu és filho e tens pais que não são crentes, ouves e pouco mais baixo para ti. Acredita e Deus pode também salvar os teus pais. Pai, está em versículo 15, Josué, que tu vais dizer, se ter 15. Último versículo que vamos ler, Josué. Vai dizer, se ter 15. 24:15. A jeśli by się wam wydawało, że źle jest służyć Panu, to wybierzcie sobie dzisiaj, komu będziecie służyć. Czy Bogu, który służyli wasi ojcowie, gdy byli za rzeką, czy też Bogu amoryjskim, który ziemię teraz mieszkacie. Lecz ja i dom mój służyć będziemy Panu. Amen. Porém, se vos parece mal, aos vossos olhos servir ao Senhor, escolhei hoje a quem sirvais. Se os deuses a quem serviram vossos pais, que estavam de além do rio, ou os deuses dos amorreus, em cuja terra habitais. Porém, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Kochani, jedno z największych pragnień i dzisiaj też tego postarzał i mówi. Queridos, um dos grandes desejos e hoje também eu quero repetir. Lecz ja i mój dom służyć Bogu chcemy. Porém, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Ale też mogę powiedzieć dla mojej dzieci, czy dla mojej rodziny. Mas também posso falar para os meus filhos, para a minha família. Mają prawo wybierać, co chcą. Têm o direito de escolher o que querem. Ale ja chcę służyć Bogu. Mas eu quero servir a Deus. Czy możesz powiedzieć to samo? Czy pragniesz żyć w taki sposób? Será que podes dizer a mesma coisa? Será que tens desejo de viver desta maneira? Przez wiarę powinieneś mówić, ja i mój dom będziemy służyć Panu Bogu.
através da fé podes dizer que eu e a minha casa queremos servir a Deus. E tu és na evidência boa sua bênção para uma nova existência. E esta é a grande bênção que pode, uma das grandes bênçãos que pode existir. Da rotina, da fé do dom. Para a família e para a tua casa. Na evidência tudo Boje e é esbavinha dos. O grande milagre de Deus é a salvação da alma. E Bóg tego zrobi z nami i chce uczynić tego z naszą rodziną też. I Deus fez isso conosco e quero fazer isso também com a nossa família. Wstań. Vamos levantar-nos. Czytaliśmy bardzo dużo wersetów. Lemos muitos versículos.